Vamos chegar em Torino. O calorão tá bruto. Onde nós estamos, amor? Torino. Torino? Onde que é Torino? Na Itália. O que você tá fazendo aqui, amor? Perdido aqui. É. Você não quer comprar um mapa, mas tá meio fechado. Essa cidade
cidade famosa de Torino. Correr bem no braço, né? Cortar um braço agora é fora. Part.
Daí assim a carta cai. Pronto.